Olha a explosão. Quando ela bate com a bunda no chão. Quando ela mexe com a bunda no chão. Quando ela joga com a bunda no chão. Quando ela sarra e o bumbo no chão. Chão, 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 chão. I'm JJ, I saw my beatbox in KB box. Motherfucking broke. Thank you for watching, man.